Está visitando a região O Neguinho do Asfalto. Este rapaz que está na estrada há 20 anos para pagar uma promessa. Mas quem vai contar a história é o próprio Neguinho do Asfalto. 20 anos na estrada? É, 20 anos, porque quando eu nasci, o médico descobriu que eu nasci com uma doença muito grave. Minha mãe faleceu quando eu nasci. Então eu nasci cego, paralítico, não funcionava nenhum rim, nenhum pulmão. Aí com 12 anos eu ganhei transplante de rim e pulmão e colocaram uma válvula no meio do cérebro para circular o sangue do corpo, porque meu sangue é A positivo. Aí eu comecei a enxergar, fiz a terapia para poder caminhar. Aí graças a Deus fiquei bom. Aí dia 1º de fevereiro de 1991, com 14 anos, eu fiz uma promessa, rodar 30 anos de bicicleta. Aí já rodei 13 países fora do Brasil e 25 estados do Brasil já. Nessa tua trajetória, quais as experiências difíceis que você passou? Porque a gente sabe que uma pessoa na estrada, a pessoa estranha num país diferente, muitas vezes é bem tratado, mas algumas vezes não, não é? É, como na Argentina mesmo, que eles pegaram a bandeira do Brasil, queimaram, amarraram minha mão, meu pé, me levaram para o Matagal e me deram uma garrafa de refrigerante 600 ml de óleo queimado. Aí fiquei internado 2 meses no hospital, aí me recuperei e comecei a pedalar de novo. Essa foi a experiência mais difícil, a da Argentina, ou teve outra? Não, essa foi uma mais difícil, né? Porque eles disse que lugar de macaco era no Brasil. E no deserto do Atacama, no Chile, a 700 km de deserto, eu tive de comer cobra, sapo, lagarto e urinar na mão para sobreviver, né? Mas graças a Deus agora estou no Brasil, né? Algum acidente na estrada? Já tomei um tiro, uma facada, aí um ônibus passou por cima de mim, eu quebrei a perna e os dois braços, mas me recuperei e continuei pedalando de novo. Essas são as situações difíceis. E as alegrias da estrada? A alegria é quando o pessoal passa por mim, eu vejo na televisão. Eu te vi na televisão, mas você é louco fazer isso aí, porque você passa muita discriminação, passa sede, passa fome. Tem lugar que não te dão um prato de comida, tem lugar que te dão, você é maltratado. Você, eu sempre falo, Deus foi cuspido na cara e humilhado, ser humano é a mesma coisa. Né? Como é que você faz para se manter na estrada? Tem algum patrocínio? Não. É o pessoal que vê a reportagem, restaurante, que ajuda tudo, dá almoço, janta, café. Sempre tem apoio na estrada, né? E a tua família? Eu só tenho a tio e a avó. Meu pai faz um ano que faleceu. Eu tinha uma irmã que era de 14 anos, não tinha nem os dois braços nem as duas pernas. E uma de 27 anos que só tinha um braço, uma perna e a metade desse rosto fundado para dentro. Aí meu pai dormiu, bateu o caminhão e morreu tudo carbonizado. Que loucura, gente. Uma história de vida muito difícil a tua, não é? É, mas sempre eu pego com Deus. Deus me acompanha, né? Me ajuda, me dá força para pedalar. E creio muito em Deus. Sou católico, sempre procuro a igreja, rezo, agradeço a Deus. Porque eu sempre falo, 90% do ser humano, quando ele vai comer, ele não agradece o prato de comida. E eu não, eu comendo ou não comendo, eu agradeço a Deus todo dia a força que ele está me dando e saúde, né? Ô Neguinho, o lugar mais longe onde você já esteve? O lugar mais longe foi Moçambique, na África. Porque aí eu fiz a Bolívia, Venezuela, Equador, Peru, Colômbia, Chile, Argentina, Uruguai, Paraguai, Guiana Francesa, Panamá, Iapoque, subi lá por cima, aí fui em São Fernando do México, Guatemala no México, aí a embaixada pagou a passagem de avião, aí fui em Luanda, Moçambique e Angola. Muito bem, esse é o Neguinho do Asfalto, que está visitando aqui a nossa região. Daqui você vai para onde, hein? Daqui eu vou para Belém do Pará, mais uns 5 meses mais ou menos para chegar lá. Eu sou de Belém do Pará. É, que eu vou fazer entrevista lá em Ananindeua, tem uma emissora de TV lá, aí de lá vou lá para Belém. Fazer lá. Muito obrigado pela sua visita à Criciúma Região e uma boa viagem, viu? Vá com Deus. Obrigado, agradeço o senhor que fez questão de vir aqui apoiar e todo o pessoal de Santa Catarina, né, que sempre onde eu passo, o pessoal para conversar comigo, brinca, tudo. Mas graças a Deus, eu pelo menos estou no Brasil, fome eu não passo, né? Deslizei sobre as ondas pensando em você. Me liguei nos teus olhos pra não te esquecer. Marcas você deixou gravadas na areia, onde você passou.